Tá, pode vir. Vem pra cá. Ah, tem que fechar. Peraí, peraí, pode fechar a porta ali pra mim, faz favor. Um, dois, três. Olha isso, olha o degrau. Cuidado com o degrau. Um, dois, três e. Já! Olha só que coisa! Quem que é esse? E aí? Ei? Gostou desse presente das crianças? O que você achou do presente? O que você achou? Nossa. Tá feliz? Tô. É, muito. E a Lulu? E a Lulu? Tá feliz? Não, não, não. Nossa, mas muito. Agora a casa, a família aumentou, então? Aumentou? É. Que delícia! Viu só, seu amigão?